Bom dia, pessoal, fora de roteiro. A gente está aqui hoje aqui fazendo um dia de turista. A gente está em Paraty, Rio de Janeiro, com o amigo Rodolfo da Pandora. Thalita da Pandora está aqui. E a gente está fazendo a rota turística, centro histórico de Paraty. E a gente já pegou o passaporte lá. Já fizemos tudo e estamos aqui conhecendo o centro histórico hoje. O dia está meio chuvoso, mas daqui a pouco a gente vai estar se caminhando para o lugar que a gente vai ficar lá na Praia de Ponta Negra e vamos curtir o dia com a gente. Valeu? Chovendo e muita gente, muita gente. Muita gente falando enrolado. Falando diferente. E chovendo aí, então significa que aqui é final de semana, então deve estar muito mais cheio do que agora. Está tendo um pouco de dificuldade para andar nesses negocinhos aqui, ó. Ainda bem que eu vim de tênis. A gente de chinelo. Chinelo, casal raiz, casal Nutella. De pedra que forma um triângulo, ela também representa a maçonaria. Essa parte aqui também, essa escultura aqui na lateral também representa que essa casa aqui era maçônica. Ah, o que foi passado aqui, porque a gente viu, é que as cornetas, elas são calhas de chuva e os abacaxis que ficam lá em cima simbolizam a riqueza. É quem provavelmente o dono era muito rico. Thank you.
tá? Ele gravou esse vídeo 3 vezes, tá? Não, ó, como eu estava falando novamente, aqui é a raiz aqui, ó, a raiz. Porque o rico come num restaurante de 50 reais. Nós não, nós somos pobres, nós comemos aqui, ó. Queijo, presunto, do Rede Economia de Itaboraí. Entendeu? Você quer se aventurar mais, andar mais, então tem que economizar, entendeu? Se você não economizar, você não vai ter gás, porque vai ter que ir na metade da viagem embora. Opa, boa tarde. A gente tá indo pra casa do Cauê, que a gente reservou. No caso, daqui em diante, a gente vai de carro ainda. Isso. Não, no sono não, é na Ponta Negra, é próximo. É. Seja bem-vindo, meus amigos. Aqui é a varandinha. Aí você olha. Que isso, ó. Nessa janela aqui, ó. Da nossa varanda, a praia. Você chega, já tem nossas baguncinhas aqui, as varas que a gente vai tentar pescar. Chega aqui, ó. Pá. Um quarto, 2 beliches. A sala. Vem aqui, é o quarto da Thalita e do Rodolfo, ó. No estilo, bonitinho. A gente deixou eles ficarem com essa vista aqui, ó. Permitiu eles ficarem com essa vista aqui, ó. Muito bem organizadinho, ó. A gente anda mais um pouquinho aqui, ó. Aqui é o nosso. Tudo muito bem, bonitinho. Ventiladorzinho. Energia elétrica. E a nossa vista aqui é um mato aqui, mas tá bom. A cozinha. E foca. Cozinha tem tudo, ó. Geladeirinha, fogão. Você vem o banheirinho. Muito direitinho. Box aqui. Então, essa vai ser nossa casa durante quantos dias? 4. 4 dias. 4 dias nossa casinha. 4 dias? É, 4 dias com hoje. 4 dias nossa casinha durante 4 dias. 4 dias e 3 noites. Quem tá vendo aí? É, você mais. Lá vai a turma. Vamos tentar pescar.
levando todos os equipamentos de pesca que a gente comprou. Agora a Mili tem que fazer valer a pena. Mili rodou, falou, ó. Valeu a pena o dinheiro gasto nesse material aí. Gente, esse é o paraíso ou eu tô estranhando aqui no paraíso aqui, ó?